Isso, ele não vai muito fundo, mas ele penetra no estrato córneo. Ali ele vai fazer uma refração, hoje em dia, até uma reflexão dos raios solares. Eu acho que é só uma fase, eu torço de coração mesmo, que a Tavi supere essa fase, que todos nós superemos essa fase, que ela cresça, dê espaço para todo mundo, porque são várias estrelinhas. O lado de São Paulo está sendo feito em Cuiabá, está sendo feito em Brasília, está sendo feito em Campinas. Então, isso aqui, tá? Esse é o ponto. Eu só tenho a agradecer a todos vocês que estão aqui. Eu tenho um carinho enorme por cada um. Eu comentei um pouco para a Anne, quem é mais próximo de mim, sabe? A conquista que vai ser para mim. E eu falei para a Anne que a Tavi, ela me proporcionou isso. Foi uma coisa pessoal minha, mas a Tavi junto e vocês todos me apoiando aí. E é só alegria, eu vou voltar mais feliz ainda.